Olá, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um dos nossos vídeos. É sempre um prazer enorme poder estar conversando com você e repartindo um pouco mais do nosso conhecimento. É um privilégio, é uma oportunidade de nos conhecermos e, muito mais ainda, uma oportunidade de eu poder ajudar você, você que mora em todos, qualquer lugar do mundo, né? A gente tem aqui seguidores da Noruega, Espanha, França, Inglaterra, Madagascar, Guatemala, todos os lugares do mundo. Nosso trabalho já alcançou mais de 50 países. Hoje começa a nossa escola de reeducação alimentar. Você vai poder se inscrever nessa escola. Aqui embaixo tem um e-mail para você receber o material. Já eu te explico como você vai receber esse material. Aqui embaixo tem o WhatsApp, que é o mesmo WhatsApp das perguntas e respostas do nosso vídeo ao vivo que nós fazemos uma vez por semana. E uma vez por semana nós vamos estudarmos juntos. Eu vou trazer alguns livros que eu costumo estudar para preparar algum tema para você. E nós vamos estudarmos reeducação alimentar. Você que está chegando agora, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder. Já que você vai receber essa informação, você precisa compartilhar com alguém também. Daqui a pouco o pessoal vai chegando aqui e nós vamos entrar mais. Hoje nós vamos estudar esse livro. É um livro muito bom. E nós vamos estudar sobre a questão da água. O modo correto e o incorreto de tomar água, de beber água. Então a gente vai estudar isso com muito carinho. Eu vou ler. E a gente vai além. Vamos meditando, eu vou lendo. Você vai estudar comigo. Agora a gente vai separar esse espaço para que você possa estudar. Nós vamos no capítulo deste livro, nós vamos no capítulo bebidas. Ali tem vários tipos de bebidas e nós vamos estudar hoje a água. Tem ali chá, tem café, outros tipos de bebida, né? Tem refrigerante, tem uísque, tem cerveja, e a gente vai estudar sobre a água hoje, que é o líquido mais precioso da Terra. Eu vou estudar, vou ler e você vai me acompanhar. Como que vai funcionar a nossa escola aqui? Divulgue isso para que as pessoas possam também participar. Como que você vai poder participar? Hoje eu não te entreguei material nenhum, mas você pode já pedir o material da semana que vem, entendeu? Amanhã já vai estar disponível, na parte da tarde, o material da semana que vem que você vai estudar. Vou te mandar uma folha ou duas folhas para que você estude o mesmo tema que eu vou comentar. Nós vamos ler juntos. E depois nós vamos meditar e explanar esse assunto. E à medida que o tempo vai passando e que você já estiver um pouco preparado para receber informações mais fortes, aí você vai ter uma lição para que você possa estudar, responder as perguntas. E o mais interessante, você não vai pagar nada. Você não paga nada. Esse trabalho é um trabalho social. Então, aqui embaixo tem um e-mail, rochatf@hotmail.com. Você manda um e-mail dizendo: eu quero o material do Thiago Rocha. Nós não vamos estar mandando toda semana. Então você tem que ir pedindo pra gente: Thiago, eu não recebi o material a semana. Aí a Cíntia vai te mandar esse material, tá bom? Vai ser um material em Word mesmo, bem tranquilo, de você ler, e você vai ler em casa e depois a gente vai estudar, tá bom? Vamos na parte das bebidas aqui desse livro, e é o assunto que nós vamos estudar hoje. Você sabe que é um privilégio, não só seu, meu também. O seu de aprender e o meu de te ensinar coisas que eu aprendi com alguém também. Vamos lá, página bebidas, vamos lá, bebidas, leites, leite, açúcar, temperos, condimentos, bicarbonato, fermento em pó, vamos lendo aqui, banho e gordura, leite, nata, ovos, queijos, vamos lá, bebidas, página 419. Você vai receber tudo isso na tua casa gratuito, tá? Você tem que mandar um e-mail: eu quero o material da Escola de Reeducação Alimentar. 419. Vamos lá. 419. 407. 419. Bebidas. Vamos lá. Parte 1. Beber água. Água pura, uma bênção. Na saúde e na doença, a água pura é uma das mais excelentes bênçãos do céu. Seu uso devido promove a saúde. Você verifica que a água pura
é uma bênção do céu. A autora aqui, estudiosa, classifica a água como uma maravilha. Vamos indo. Seu uso devido promove a saúde. Você percebeu que tem o uso devido e o uso indevido da água. A água pode se tornar uma vilã. A água mal usada pode trazer um monte de doença. E a água bem usada pode trazer um monte de saúde, soluções para suas doenças. Vamos lá. Foi a bebida provida por Deus para saciar a sede de homens e animais. Bebida abundantemente, ela ajuda a suprir as necessidades do organismo e também ajuda a natureza do corpo em resistir à doença. Olha só, o que que leva uma pessoa a adoecer mais fácil? A resistência que ela tem à doença. Hipócrates tinha um princípio fantástico de saúde. O próprio corpo se recupera. Você já cortou a mão? Cortou o dedo, né? Você vê que existe uma recuperação. O corpo se recupera. Por isso não inventamos um produto que seja um curativo, né? Um curador, mas sim remédio, que vem do grego, remediar. Então, o remediar vem que vai remediando a situação até o corpo reagir. E a água ajuda ao corpo resistir à doença. Então, não só você melhora da saúde, como se você tiver doente, ela faz com que você resista à doença. Aqui não é água, é suco de maçã puro, integral, sem açúcar. Dá delícia. Vamos indo. Eu devo comer com parcimônia, aliviando assim meu organismo de uma carga desnecessária. Estimular a alegria. Proporcionar os benefícios do exercício apropriado ao ar livre. Compartilhe esse vídeo com muita gente. Esse é um material divino. Você pode nunca mais ter essa oportunidade. E eu estou abrindo a minha casa e todo o meu conhecimento para que você possa ter uma felicidade na tua vida. Devo banhar-me com frequência e beber abundantemente água pura e leve. Tem água pesada. A água leve é da cachoeira. Banhar-me com frequência. Então, você tem que tomar banho no mínimo 2 vezes por dia para desintoxicar o teu corpo, para regular a temperatura. Você tem que começar a ter esse hábito. Ter esse hábito. Para que você possa ter uma qualidade de vida melhor. Desestressa. Vamos lá. Próximo tópico. Uso de água na doença. A água pode ser empregada de muitas maneiras para aliviar o sofrimento. Goles de água quente, tomadas antes de comer, mais ou menos meio litro, nunca farão qualquer dano. Antes, só trarão benefícios. Que legal, né? Ó, goles de água quente, no caso morninha, né? Que ela quis dizer, a autora. Tomadas antes de comer, mais ou menos meio litro, nunca farão mal. Então, uma hora e meia, 2 horas antes de comer, você toma uma água morna. Vai fazer um bem para a tua saúde. Vamos lá. Olha que legal. Milhares de pessoas têm morrido por falta de água. Milhares, não é uma nem duas, milhares de pessoas, os quais poderiam haver vivido. Muita gente tem morrido por falta d'água. Não é na seca do Nordeste, não, a falta de tomar água mesmo. E poderiam estar vivas. Vamos estudando as bebidas aqui. Que legal. Essas bênçãos, olha que legal. Eles necessitam para ficar bons, os doentes. Se fossem esclarecidos e deixassem os remédios em paz, ó, deixar o remédio em paz, sabe? Não ficar usando qualquer hora remédio à torta direito. E se habituassem ao exercício ao ar livre e arejassem sua casa. A gente vai estudar sobre o arejar a casa qualquer dia. No verão e no inverno, ao usarem água para beber e banhar-se, estariam relativamente bem, felizes, e ao invés de arrastarem
Existência miserável. Olha que coisa. Uma pessoa que toma água direitinho, que toma água direito, ela deixa de viver uma existência, ó, se arrastarem numa existência miserável. Você já parou para pensar? Vamos indo. Em casos de febre. Caso em seu estado febril houvesse-lhe sido dado a beber abundância de água e houvessem sido feitas também aplicações externas, haveriam sido poupados longos dias e noites de sofrimento e salva muita vida preciosa. Meu Deus, obrigado por essa mensagem. Olha só, muita gente que está com febre, estados febris, se tomasse bastante água e fizesse aplicações externas. Você já viu aquele paninho molhadinho? Coloca na testa, que é bom. Mas principalmente aqui no abdômen, porque a febre inicia-se no intestino. Seja bem-vindo, você que está chegando agora, na Escola de Reeducação Alimentar. Aqui você se sente em casa, nós vamos estudar uma vez por semana assim. Vamos ler. Como eu estudo para ensinar as pessoas ao redor do mundo, eu vou estar te ensinando. Hoje eu não vou te dar material nenhum, mas aqui embaixo tem um e-mail e você vai receber semanalmente. Você tem que pedir. Pedir pelo e-mail, não pedir por aqui, tá? Pede pelo e-mail. Eu quero o material da Escola de Reeducação Alimentar. Aí a Cíntia vai mandar para você, tá bom? Vamos lá. Milhares, porém, olha só, tem morrido com febres ardentes. Que coisa incrível. A consumi-los. Até que o fogo alimentava essa febre e extinguiu-se. Os órgãos vitais foram consumidos e morreram na maior agonia, sem lhe ser permitido ter água para mitigar-lhe a sede ardente. A água, que é concedida a um prédio insensível para extinguir os elementos em fúria, não o é aos seres humanos para apagar o fogo que lhe está consumindo as entranhas? Olha o que ela diz. O bombeiro não apaga o fogo com água? Não diminui o calorão? O corpo também. Muita água, gente. Água demais. Nós temos que tomar. Está acabando a nossa aula de hoje, tá? Tem mais um pouco só. Agora, correto e errado o uso da água. Que bacana, que legal, né? Você que está chegando agora, compartilhe com o máximo de pessoas que você pode compartilhar esse vídeo. Você percebeu como milhares de pessoas poderiam ser salvas fazendo o uso correto da água? Porque tem o uso incorreto. Não é tomar demais, é o uso incorreto. É o que a gente vai estudar agora. Olha aqui. É aqui que eu quero chegar. Muitos cometem o erro de beber água fria nas refeições. Diz que é um erro? Tomada com as refeições, a água diminui a secreção das glândulas salivares. Então, existem glândulas na boca que são responsáveis por formar o bolo alimentar. Quando você toma água fria, olha só que legal. Ó, diminui a secreção das glândulas salivares. Então, existe uma diminuição dessas glândulas, do trabalho dessas glândulas. Então, você tem um bolo alimentar menor e a sua digestão é prejudicada. E quanto mais fria a água, tanto maior o dano causado ao estômago. Quando uma pessoa toma água muito gelada, faz um dano no estômago. Ó, por quê? Água ou limonada geladas ingeridas às refeições paralisa a digestão até que o organismo haja comunicado ao estômago calor suficiente para recomeçar seu trabalho. Ó, o estômago trabalha em aquecimento. Só para você ter uma ideia, quando você começa a comer, 70% do sangue do cérebro desce para o estômago para começar a digestão. Então ele está muito aquecido, porque o estômago trabalha em aquecimento. Então quando você toma água gelada, você não consegue ter uma digestão correta, porque baixa a temperatura,
vai ter que esperar até subir a temperatura de novo para poder iniciar a digestão novamente. Então, por isso, tanta indigestão. Vamos lá. As bebidas quentes são debilitantes. Aqui está falando de bebida pelando. Chimarrão, que toma muito pelando, café muito quente. Bebidas quentes são debilitantes. Além disso, os que se permitem usá-las tornam-se escravas do hábito. Então também se torna um hábito. O alimento não deve ser impelido para dentro com água. Não é necessária bebida com as refeições. Então não precisa ficar tomando... Eu estou embuchado, né? Então não tem necessidade de estar tomando líquido com a refeição. Não, nenhuma. Acostuma. Acostuma mesmo. Comei devagar e deixai que a saliva se misture com a comida. Ó. Tem gente que come igual coruja, né? Come e engole, come e engole. Não pode. Quanto mais líquidos for posto no estômago com as refeições, olha aí, tanto mais difícil é para a digestão do alimento. Então fica difícil o próprio alimento ser digerido. Por isso, tanta desnutrição. Pois esse líquido precisa ser absorvido primeiro. Então, o líquido é absorvido primeiro, depois o alimento. Aí perde os nutrientes. E para a digestão de novo. Não useis demasiado sal. Abandonai as coisas salgadas demais. Exclui vosso estômago alimentos ardentes de condimentos. Se, porém, alguma coisa é necessária para extinguir a sede, água pura, tomada pouco tempo antes ou depois da refeição, é tudo quanto a natureza requer. Nunca tomei chás, café, cerveja ou qualquer bebida alcoólica junto. Água, eis o melhor líquido possível para limpar os tecidos. Para limpar os tecidos. Nós paramos na nossa escola hoje no tema água. Nós vamos partir na próxima aula para chá e café. Vamos ver que chás são bons, enfim, a gente vai estudar sobre esse assunto a cada dia. Seja bem-vindo à nossa escola, você que chegou agora, você vai poder participar uma vez por semana. Nós vamos estar estudando os mesmos livros que eu estudo. Claro, aqui eu trouxe um, vou trazer dois no máximo, que eu estudo uma montanha de livro. Eu gosto de um monte de livro e papel. Eu estudo assim, dessa forma. Mas eu vou estudar os mesmos livros que eu estudo. Eu vou trazer esse conhecimento que é secreto para a população em geral. Para a população em geral. Tá? Alguns estão perguntando se é o meu livro. Não, não é o meu livro esse. Tá? É livro de estudo meu. Tá bom? Para participar e você receber o material, você tem que colocar aqui embaixo tem um e-mail, rochatf@hotmail.com. Você manda um pedido. Eu quero o material da escola de reeducação alimentar. E aí você vai receber. Você não paga nada, tá? Ninguém pode te cobrar por esse material. E eu vou estar te enviando os materiais que você vai estar estudando durante a semana, tá? E depois você vai. Você pode pedir amanhã à tarde já, a partir das 13h30 você pode começar a pedir por esse e-mail. Você pode até mandar já, mas só vai receber depois. Nós vamos estudar a parte do chá e café. Você vai receber o material, tá bom? E a gente vai estudar depois esse assunto na semana que vem, tá bom? Você que está acompanhando a gente agora e gostou do nosso trabalho, pela primeira vez chegou aqui ou já está aqui há muito tempo, deixa eu te falar uma coisa. Você pode nos acompanhar pelas redes sociais. Aqui no Facebook, esse aqui, você pode abrir esse Facebook e clicar em seguir e você vai poder acompanhar a gente. Se você quer nos seguir no YouTube, que lá também vai ter a escola de reeducação alimentar, com outros temas, vai ser assim, variável, você entra Thiago Rocha Palestrante, você vai conseguir. Você pode entrar também no nosso site, www.palestrantethiagorocha.com.br. Mas se você gostou do nosso trabalho e quer ter esse conhecimento da tua casa, em tuas mãos, preste atenção. Nós preparamos para você, gente, um livro.
um manual de tratamentos naturais chamado Curas Extraordinárias. Esse livro agora está na quarta edição, é uma capa dura. Olha que lindo que ficou esse livro, todo colorido. Esse livro aqui é o mesmo livro terceira edição, só que ele tem um monte de coisa nova. Só para você ter uma ideia, ele tem aqui um índice de enfermidades com mais de 60 tratamentos naturais, 220 doenças com tratamentos, é uma mescla. Você vai encontrar aqui também os piores e os melhores alimentos do mundo. Um estudo profundo, eu estudei 4 anos para aplicar esse estudo profundo sobre a doença que mais vai matar no mundo, a depressão. Tem aqui o tratamento completo para essa enfermidade, explicadinho. Esse livro tem um monte de coisa nova, 150 receitas naturais. Vou te dar um exemplo como você usa esse material. Você vai na página 70, olha que legal. Você vai lá na página 70 e você vai achar um tratamento. Vamos dizer que você tenha, olha que legal, colesterol e triglicerídeos. Você vai na letra C e vai achar o tratamento. Olha lá. Colesterol e triglicerídeo. Você vai saber as frutas que deve usar. Você vai saber o que deve acrescentar no almoço de verduras. Olha só. Você vai saber os chás que você tem que usar. O modo de fazer. Olha que bacana. O tipo de atividade física que você deve fazer para reduzir triglicerídeo e colesterol. Olha, é muito tratamento natural, são 150 receitas naturais, é um livro colorido, todo lindo, olha que legal. Nós falamos aqui da pílula do astronauta, que é a clorela, olha que bacana, né? O mito do cálcio no leite, o mal de fim de semana, é muito, esse livro ele ficou muito lindo. Olha só a matéria sobre o abacaxi. Ah, Thiago, quanto que ficou o livro Curas Extraordinárias? Presta atenção. Esse livro está menos que uma consulta médica. R$98,90. Você consegue na internet já até por R$220, R$250. Depende do site. Vai variar um pouquinho. Tá? Vai variar um pouquinho esse valor. Somente pelo site aqui, R$73,90. E nós despachamos para todo lugar do Brasil. Mas só por esse site aqui. www.palestranteiagorocha.com.br. Você pode pedir um boleto, você pode pagar em 2 vezes no cartão. Eu te faço esse livro sem juros. Eu não pude fazer muita coisa por você, mas o que eu posso fazer, eu faço. Então pode pedir, tem um número do WhatsApp aqui. Você pode entrar no nosso site www.palestranteiagorocha.com.br. R$73,90 somente no nosso site, tá bom? Boa sorte na tua compra desse manual, que vai servir de manual para o resto da tua vida. Nós preparamos um livro para aguentar 40 anos na casa de uma pessoa. A estrutura para 40 anos. Se você não precisa hoje de algum tratamento, a tua família precisa, é o manual para a tua vida, tá bom? Boa sorte na tua aquisição. Gente, nós vamos ficando por aqui. Se encerra a nossa escola de reeducação alimentar hoje. E na semana que vem nós voltamos, tá bom? Beijo, abraço e até uma próxima.